31 anos, o sonho da empresária Maria Angélica em montar uma farmácia nos moldes das antigas boticas se tornava realidade. Hoje, a Cantinho da Terra é referência em manipulação de remédios na cidade de Rio Claro. A farmácia começou há 31 anos, né, da vontade que a gente tem de voltar assim, ao passado na área da manipulação. De abrir uma botica nos moldes onde eram feitas as farmácias de manipulação do início do século passado, dando ênfase sempre aos fitoterápicos e a alguns tratamentos alopáticos de conformidade com receitas médicas e pedidos dos clientes. Quem vai à farmácia, além da sensação de estar em uma antiga botica, se depara com uma vasta linha de medicamentos e serviços. Vai encontrar muitas novidades, muitos produtos diferenciados. A farmácia pode trabalhar com dosagens diferenciadas para ele e doses para adultos, para adolescentes e para crianças, para homens e mulheres também, que às vezes tem essas variações. A quantidade que ele pode ser usado para o tratamento dele também é uma quantidade adequada para que não tenha prejuízos. Para o desenvolvimento de fórmulas, os clientes que chegam à farmácia têm um primeiro contato aqui no atendimento. Estando tudo certo, as fórmulas vão para dois laboratórios, um de sólido e outro de semissólido. No laboratório de sólidos, são feitos todos os medicamentos em formas de comprimidos ou cápsulas. Já no semissólido, são feitos todos os medicamentos mais pastosos, como cremes. Nos dois locais, tudo é feito sobre as rígidas normas da Anvisa. A gente tem que ter, como a norma da Anvisa, um laboratório para cada tipo de medicamento. A gente tem medicamentos para hormônios, antibióticos, que têm que ser separados. Tá? Não pode ser manipulado com o geral. O laboratório e a linha de produtos próprios não são o único diferencial da farmácia. O atendimento também se destaca. Para garantir que ele seja sempre bom, a escolha dos funcionários é fundamental. A gente avalia o currículo, né? E nós fazemos a entrevista e vai vendo o comportamento da pessoa. Antes também ela tem que passar por um treinamento, né? Para depois entrar na parte de atendimento. Cliente da farmácia há mais de 15 anos, a aposentada Mirlaine fala por que gosta e frequenta o local há tantos anos. Eu gosto principalmente do atendimento das meninas, elas são muito simpáticas, atenciosas. A farmácia, eu acho uma farmácia completa, a gente é super bem atendido e tem de tudo que a gente precisa, desde medicamento, cremes, tudo para beleza. O segredo para estar há tanto tempo com produtos e serviços de qualidade, a empresária Maria Angélica conta para você. Honestidade, boa vontade, determinação e vontade sempre de inovar, não parar nunca. Buscar conhecimento sempre, atualização constante.